Quando eu disse que praticar as manobras, não era isso que eu planejava. Vai ficar tudo bem, mãe. Pare de ser uma velhinha. Velhinha? Essa velhinha vai te ensinar algumas coisas sobre X-Wings e segurança. Recebendo chamada da Corvus. Seu pai não devia voltar por mais alguns dias. Aiden, é o Sharif. Estou enviando coordenadas. Preciso ver você. Estamos a caminho. Free, senti falta dessa cara grande. Procurei por toda a parte, mas sem sinal do Del. Então conferi o registro da nave e achei isto. Antes de Pílio, Del visitou a Tula, um planeta na orla do sistema. Alguém lá deve... O Apulano disse que Ginava sequestrava famílias. Devem ter vindo atrás demais. Com certeza. Aqui é Lima Kaida, Opportunity para Corvus. Rendam-se agora, antes que a coisa mude. Eu ia dizer a mesma coisa. Clem disse que você era teimosa, mas pelo menos eu tentei. Até mais, comandante. Qual é o plano, Aiden? Pode levar a Corvus para perto da fragata? Não até derrubar aquelas naves. Posso me desviar de asteroides ou de lasers. Não dos dois. Estou vendo caças estelares e transportes. Em quais devo me concentrar? Não deve sobrar ninguém. Vem comigo e cuidado com os asteroides. Posso preocupar a mãe? Lembro do que me ensinou. Tem feito para eles por pilotarem naves velhas. Velho não significa ruim. Podem atirar, são perigosos. Peguei. Temos que acabar com aqueles caças estelares. Esperando você. Os sensores dizem que os transportes estão quase vazios. As forças da Glebe devem usá-los para levar os Ajuranos sequestrados. Vamos acabar com os caças. Conseguiu! Qual é o plano, Aiden? Pode levar a Corvus para perto da fragata? Não até derrubar aquelas naves. Posso me desviar de asteroides ou de lasers. Não dos dois. Estou vendo caças estelares e transportes. Em quais devo me concentrar? Não deve sobrar ninguém. Vem comigo e cuidado com os asteroides. Não se preocupa, mãe. Lembra do que me ensinou. Pode levar a Corvus para perto da fragata? Não até derrubar aquelas naves. Posso me desviar de asteroides ou de lasers. Não dos dois. Estou vendo
vendo caças estelares e transportes. Em quais devo me concentrar? Não deve sobrar tempo. Vem comigo e cuidado com os asteroides. Nossa, filho da mãe, lembra do que me ensinou? Belo tiro, mãe. Ele já era. We'll be right back.
Thank you.
cuidando disso. Um a menos. Agora vamos cuidar do seu amigo. Mãe, acaba com eles e me ajuda. Só mais um pouco. Ativar as bombas antes que elas explodam.
se deve desativar as bombas antes que elas explodam. Para com isso! Importante, se rendeu? Quê? Eu elimino o líder e eles desistem? Eu disse que podemos disparar todos os nossos mísseis de concussão de uma vez. Zane, a Corvus não tem armas há décadas, você já sabe. É, mas eles não sabem. Não, não sabem. Bom trabalho, soldada. Não é só isso. Eles contaram tudo. A Gleb pegou o Del quando ele descobriu o Projeto Ressurreição. Onde ela está? Você não vai acreditar. Pediu pra Zê ficar na Corvus. Ela foi ótima em Atula. Podia nos ajudar muito aqui. Gleb é uma parte da minha vida que eu quero esquecer. Uma coisa é a Zê conhecer o meu passado. Outra coisa é ela encará-lo de frente. Tudo bem. Está nevando. Isso é legal. Isso não é neve. São cinzas atmosféricas. Resultado da Operação Cinzas. São os restos de uma cidade que está morta há décadas. Quer saber? Eu vou parar de falar. Aiden, veja. O que é aquela luz? A primeira ordem tem que ser. O que eles fizeram? Vamos lá. Se acharmos a Gleb, saberemos o que aconteceu com o Del. Aí você pode voltar para a Resistência e descobrir o que está acontecendo. Parece que ainda há pessoas aqui. Achei que a Gleb tinha desistido de Vardos depois que o Império fez isso. A Gleb está bem adiante. Preciso de um hack.
Pronta? É a Gleb. Era a Gleb. Rask. Soltem as armas. A protetorada não é mais útil para o Projeto Ressurreição e para... Jinata está combatendo a Primeira Ordem. Estão defendendo Vargas e se protegendo. Não quer dizer que a segurança de Jinata esteja em risco. Eles estão ocupados demais. Então vamos usar isso a nosso favor. Vamos lá. Jinata está combatendo a Primeira Ordem. Estão defendendo Vargas e se protegendo. Não quer dizer que a segurança de Jinata esteja em risco. Olha, eles estão ocupados demais uns com os outros para matarem a gente. Então vamos usar isso a nosso favor. Vamos lá. Pesado! Jinata está combatendo a Primeira Ordem. Estão defendendo Vargas e se protegendo. Não quer dizer que a segurança de Jinata seja em risco. Olha, eles estão ocupados demais uns com os outros para matar a gente. Então vamos usar isso a nosso favor. Vamos lá. Jinata está combatendo a Primeira Ordem. Estão defendendo Vargas e se protegendo. Não quer dizer que a segurança de Jinata esteja em risco. Cuidado, inimigo pesado! Olha, eles
coisas pra não dar de jeito. Então vamos usar isso a nosso favor. Vamos lá. Obrigada. Preciso de cura. Assim é melhor. Me cure. Te devo uma. Me cura! Eu agradeço.
Dominata está combatendo a Primeira Ordem. Estão defendendo Vagos e se protegendo. Não quer dizer que a segurança de Dominata seja em risco. Olha, eles estão ocupados demais uns com os outros para matar a gente. Então vamos usar isso a nosso favor. Vamos lá. Obrigada.
Eles estão no caminho. Acabe com eles. Cura, por favor! Ah, ótimo. É melhor. Assim é melhor. Encontre um retransmissor. Vamos procurar sinais de resgate na cidade. Outra luta ali na frente. Avance até o retransmissor. Preciso de cura. Te devo uma. Que isso? Jill, procure por sinais de resgate na cidade. Cuidado, inimigo pesado! Inimigo pesado!
se a ceia lançou antes do acidente, pode ter escapado. Jill, encontre o retransmissor. Vamos procurar sinais de resgate na cidade. Me cura! Ah, ótimo. Hackeia isso, por favor. Hackeie, por favor. Jill, procure por sinais de resgate na cidade. Reforço estéreo! Stormtrooper de choque! Mantenha a distância! Só tem dois sinalizadores? Dois é melhor que zero. Você tem razão. Vamos achar a Zen. Não foi atingido! Esses andadores são perigosos e rápidos também. Podem ser úteis. Não quero virar um alvo. Prefiro continuar andando. Thank you.
estamos chegando perto. Precisamos limpar a área antes de abrir a cápsula de fuga. Boa ideia. Não se preocupe. Zay é esperta. Ela é forte. Vamos encontrá-la.
Vamos destruí-los, cada um deles. Está vazia. Sinto muito. Não. Ela está em algum lugar. Só temos que encontrá-la. Tem um terceiro sinal. Deve ser assim. Ah, ela está viva, Shuri. E está sozinha. Siga o sinalizador. Mantenha a distância.
temos que encontrar a Sid. Estamos quase lá. Não. O sinalizador está perto. Ela deve tê-lo arrancado e fugido. Eles não têm. Se a primeira ordem está recuando, é uma manobra tática. A segurança de Ginata vai ser tranquila. Eles não têm. Se a primeira ordem está recuando, é uma manobra tática. A segurança de Ginata vai ser desligada. Primeiro temos que encontrar a Zay. Ela está perto. Estamos quase lá. Eu agradeço. Ataque pelo flanco! Fique na cobertura! Tome proteção! Cuidado, inimigo pesado! A segurança de Ginata está avançando. Achava que eles não tinham chance. Eles não têm. Se a primeira ordem está recuando, é uma manobra tática. A segurança de Ginata vai ser trancada. Preciso de cura. Boa, droid.
cuidado! Podemos chegar até ela. E eu estou vendo equipamentos por perto para ajudá-la. Vamos pegar o equipamento e ir até a sua menina. Uma nave. Mais Stormtroopers. Obrigada. Temos que deter aquele oficial. Cura, por favor. Ah, ótimo. Preciso de neutralização.
preciso de cura. Ah, assim é melhor. Me cure. Te devo uma. Seu pai morreu. Quê? Erramos sobre a Gleb. Foi o Hask que matou seu pai. Hask? Ele tá vivo? Sim. Mas por pouco tempo. Nós vamos entrar naquele destroyer estelar e acabar com ele. Aiden. Você vai atrás do Hask? Rápido, ele tá fugindo! Mãe, para. Matar um cara não vai mudar o que aconteceu com o papai. Se eu estivesse disposta a lutar, se tivesse me unido à resistência, nada disso teria acontecido. Você ouviu, Hask. A Primeira Ordem planejava isso há muito tempo. Nada disso é culpa sua. E não é tarde para fazer a diferença. A resistência precisa... Não identificados atacando a Retribution. Acabem com eles. Eu queria que você não fizesse isso. Certo, acabe com eles e dê um jeito de entrar naquele destroyer. Boa, Troy. Aiden, vamos ver aqueles pontos de acesso. Deve ser algo na frente do destroyer. Shreve, tira esses tais de cima de mim. Já tentou do outro lado do hangar?
identifiquem informação e procurem uma entrada. Se misturar e não atirar, entendi. Dio, conecte-se ao computador do Tai. Procure um jeito de entrar no destroyer estelar. Qual a situação do hangar? Está lotado de soldados. Eles nos destruiriam assim que embarcássemos. Continue procurando. A Primeira Ordem pode ser a maior ameaça que já enfrentamos. Se eles já destruíram a República, vão vir atrás da Resistência em seguida. Podemos ajudar? Vamos abordar o destroyer estelar do Resk, roubar qualquer informação útil à Resistência e sair. Claro, é fácil. Possível zona de pouso à vista. Isso não vai funcionar, não tem espaço pra gente. Isso não vai funcionar, não tem espaço pra gente. Delta 6, o comandante Rask ordena que a sua unidade fique em vagos. Informe. Nós somos Delta 6? O que vamos relatar? Acho que nosso disfarce já era. Então abra fogo, talvez possamos surpreendê-los. Alerta, tais não identificados atacando a Retribution. Acabem com eles. Estão vindo atrás de nós. Ah, Dio, encontre uma entrada. Seja criativo se precisar. Shreve, vai demorar um pouco. Então vamos derrubar os Tais. Já sei o que fazer. Você consegue. Você está procurando, continue atirando nos Tais. Thank you.
prestes a soltar. Ter um terminal de computador por aqui. Vamos nos separar e reagrupar quando acharmos alguma coisa. Acho que vou sozinho, então. Temos que acessar o registro da nave. Centro de dados ou de comunicações. O que encontrarmos primeiro? Que tipo de informação estamos procurando? Agora, qualquer coisa que possa ajudar a resistência. É com você. Um arsenal. Podemos usar as armas da primeira ordem contra ela. Sirva-se. Sim, senhora. Desculpa. Parece pesado. Acho que algo pesado pode ser útil. Eu agradeço. Oficial avistado. Obrigada. É melhor. Eles não querem nos deixar entrar naquela sala. Algo digno de proteção. Shreve, acho que encontramos o lugar.
Estou indo. Hackeia isso aqui. Projeto Ressurreição. Quê? Espera aí. Então, seu plano é? Vamos arrancar esse destroyer estelar do hiperespaço. Acho que entendi, porque o Shreve sempre fica nervoso quando vocês estão juntos. Lacrem a porta! Proteja a sala. Me cure! Tempo! Certo. Pegue os detonadores. Seu plano está começando a fazer sentido. Pegue tudo que conseguir carregar. Pode deixar comigo. Assim é melhor. Hackeia isso, por favor. Que é aquilo, amigo? Mais Stormtroopers! Acabe com eles! Preciso de cura! Te devo uma. Limpo. Aiden, eu ouvi os oficiais conversando. A Resistência encontrou a base da Primeira Ordem. Eles estão fazendo o ataque agora. Ótimas notícias, Shreve. Estamos quase terminando. Prepare-se. Até logo. Zay, se colocarmos detonadores no gerador, essa nave vai da velocidade da luz para zero em um segundo. Parece perigoso. Vamos lá. Vamos colocar os detonadores no gerador. Eu vou armá-los. Você me dá cobertura. Stormtroopers! Sei, relatório da situação. Chegando lá. Me cure. Boa, droid. Vamos.
Vamos colocar os detonadores no gerador. Eu vou armá-los. Você me dá cobertura. Me desculpa. Ajuda aqui. Você faria isso? Foi um acidente. Atenção, tem mais deles. Como está indo? Ainda trabalhando. Preparando os detonadores. Sim, quase pronto. Ele está atirando em mim, atire nele. Mais Stormtroopers. Detonador 2 armado e pronto. Oficial. Ei, você consegue? Deixa comigo, mãe. Explosivo agora! Eles já foram, falta um. Aproximando! Preciso de cura. Obrigada. Reforços. Preciso de uma ajuda aqui. O detonador tá armado. Em alguns instantes. Me ajuda! Ai, eu tô bem. Stormtrooper de choque a caminho. Ei, destrua esse cara, por favor. Tudo pronto. Shreve, encontra uma nave para nos tirar daqui. Ok, mas já aviso, vai ser algo apertado. Se voar, já estou feliz. Até logo. Ok, só sobrou o gerador reserva. Deve estar protegido por uma porta de segurança. Eu vou abrir. Mais companhia em breve. Você e Jill podem cuidar disso, certo? É melhor acreditar.
Mais Stormtroopers! Ok. Só sobrou o gerador reserva. Deve estar protegido por uma porta de segurança. Eu vou abrir. Alerta! Todos acessados no computador central. Parece que vamos ter mais companhia em breve. Você e Jill podem cuidar disso, certo? É melhor acreditar. Mais Stormtroopers! Boa, droid. Ok, a sala está segura. Mas não por muito tempo. Precisamos terminar. Jill, invada aquele computador. E mande os reforços para outro lugar. Vem, vamos colocar as últimas cargas e ir para a base da resistência. Comunicações. Todas as defesas para comunicações.
Temos que achar o Shreve e ir embora daqui. Os intrusos sumiram. Vasculhem o arsenal. Zay? Me solta! Não! Essa é a Aiden que eu conheço. Forte! Imprevisível! Use a arma! Vamos, use a sua arma! Zay. Tudo bem. Deixou fraca. Agora vamos deter essa nave. Não. Ok, mãe. Você precisa de ajuda. Não, vamos lá. Para. É tudo tarde demais. Tarde demais. Escuta, você precisa levar o Dio pra resistência. Você entendeu, Zay? O que você tá falando? Não. Vai ficar tudo bem. Não vai, não. Preciso de você. Não pode ficar tão calma. Vamos. Tenho medo. Mais medo de falhar do que de morrer. Mas eu acredito em você. Escuta. Escuta. Lutamos para que outros vivam. E se morrermos, tem que ser pelo mesmo motivo. Entendeu? Eu te amo, Zay. Eu te amo, mãe. Queria que tivesse visto o que eu vi. Mãe. Mãe. Estão aí? Espero que estejam prontos. Nós temos que ir. Sou só eu, Shreve.
Ela se foi. Tudo bem. Ela fez valer a pena. Como ela sempre fez. Contate a Resistência. Diga a eles que isso é só o começo. A Primeira Ordem ainda está vindo. Mas temos esperança. E é essa esperança que vai nos levar à vitória. Setor limpo, base da Resistência. Nem sinal da Primeira Ordem. Espera. Não é um contato. Aqui é Xerife Surgav, código de autorização 73 tal. Somos aliados solicitando permissão para pousar. Por favor, não atirem. Autorização de pouso negada. Mas eu disse por favor. Aguardem instruções. Tudo bem, só temos que explicar o que está acontecendo para... General Organa? Xerife, eu recebi sua mensagem. E você deve ser a Zay. Sinto muito sobre o que aconteceu com a sua mãe. Ela era uma mulher complicada, mas a galáxia estava melhor com ela. Agradeço. É muita gentileza sua. Nós trouxemos algo para você, General. As plantas do encoraçado da Primeira Ordem. Estamos enviando agora. Eu vou entregá-las ao Comandante Demeron agora mesmo. Eu estou pronta para lutar, General. Eu sei, mas... a Resistência está em retirada. A Primeira Ordem virá atrás de nós. Em vez de enfrentá-los, tenho uma missão urgente para você. Temos aliados na Orla Exterior. Preciso de uma equipe para encontrá-los. Sei que está cansada. Sei que você já lutou e perdeu muito. Mas preciso que continue. Pode fazer isso. Pode contar conosco, General. Boa sorte, Esquadrão Inferno.